Em Grand Theft Auto San Andreas Definitive Edition, existem vários pontos de salvamento. Você pode salvar o jogo em qualquer ponto de salvamento, os disquetes, escolhendo um slot de salvamento. Com Grand Theft Auto San Andreas Definitive Edition, os jogadores podem acessar e gerenciar seus slots salvos no menu. Os jogadores inicialmente salvarão apenas na casa da mãe de CJ quando começarem o jogo. Na cozinha de sua casa, há um ícone de disquete giratório que você pode tocar para abrir o menu salvar. Quando CJ salva o jogo, ele também toma banho, dorme e cumpre seus deveres de higiene. Um total de 6 horas se passam após salvar. As pessoas comentarão sobre o cheiro dele se o CJ ficar sem salvar o jogo por um tempo, e ele perderá o apelo sexual. Os pontos de salvamento são divididos em pontos de salvamento básicos que Carl pode acessar à medida que avança no enredo. Além disso, existem casas seguras, que são pontos save game com comodidades adicionais que Carl pode comprar após completar certas missões. Aprofundar-se no jogo abrirá mais casas seguras e a capacidade de comprar propriedades. Propriedades também terão um ícone de salvar.